Muito bem, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de visita guiada e narrada da Vila Ipanema Imobiliária. Hoje eu vou trazer para vocês aqui em Icaraí, a uma quadra do Campo de São Bento, a duas quadras da praia, Rua Gavião Peixoto, na altura da Rua Presidente Bacher, esse lindo apartamento de dois quartos, 65 metros quadrados, com vaga de garagem, é um andar alto de fundos super amplos, muito melhor que na frente, né? Além de silenciosos, de vizinhos distantes, nada de vizinho te olhando, uma maravilha. O apartamento tem dois quartos, uma ventilação ímpar e detalhes muito legais. É uma opção maravilhosa para modernizar e eu mostro aí detalhes para vocês. Vamos começar com o salão, pé direito altíssimo, dá para fazer aquele trabalho de gesso, projeto de iluminação e ainda fica uma altura muito legal. Se quiser entrar e morar, o apartamento está em perfeitas condições, já pode se mudar imediatamente e, de repente, deixar para modernizar mais para frente, né? O apartamento está em muito bom estado de conservação. Vamos lá. Então, tem um salão com piso intacto, toda a parte social e a parte íntima com esse piso intacto muito bonito. O apartamento já está todo pintadinho, né? Porta de acesso social. Aos adeptos de cozinhas abertas, creio que você consiga remover essa parede de cá, fazendo a integração da sua cozinha com o salão. E o primeiro quarto está aqui atrás também, então eventualmente no futuro, não precisando de dois quartos, ou o segundo quarto podendo ser um reversível, você tem a opção de abrir aqui também, vai ficar com um salão de baile maravilhoso. Claro, com essas intervenções, com o auxílio de um profissional para te dizer se pode ou não pode, eu só dou a ideia. Vamos lá, galeria de circulação para entender a distribuição dos cômodos. Eu estava no salão, ali temos o primeiro quarto, banheiro social e o segundo quarto aqui. Vamos começar mostrando o primeiro quarto. Inclusive, o segundo quarto tem uma surpresinha muito legal. Chegando lá, mostro para vocês. Primeiro quarto, mesmo piso e taco. Temos um detalhe aqui, né? Uma moldura de madeira muito legal para decorar. Mesmo visual do salão. O apartamento já está com tela, para quem tem criança ou pet, já está resolvido. Essa parte já está resolvida, né? Banheiro social. Ele já passou por modernização, ele está com uma boa bancada em granito, desculpa, em mármore, ótimos armários sob a bancada, espelhão, box blindex, ventilação e iluminação naturais. É o tipo de apartamento que não se acende uma lâmpada durante o dia. Acho isso muito interessante. Duchinha higiênica. Segundo quarto. Esse quarto teve a dependência de serviço original revertida como closet, ficou muito legal. Então tem um espaço muito bom, né? Já que você tem o closet, você fica com espaço livre para colocar até uma king size se quiser. Espaço muito bom. Quarto de serviço revertido, está aqui todo planejado como walk-in closet. Tem prateleiras, cabideiro, ventilação e iluminação naturais, aliás, é, conforme eu comentei, né? Abriu aqui, abriu lá do outro lado, vai dispensar o ar-condicionado por diversas noites. Cozinha. Cozinha tem um espaço ótimo, a área de serviço está lá no fundo. Aqui originalmente era um banheiro de serviço, a hidráulica e o esgoto estão aqui, tá? Então, eventualmente no futuro, precisando do segundo banheiro, volta fácil ao original. E atualmente você tem esse espaço, né? Fica um espaço muito bom para botar geladeira aqui, ou futuramente até máquina de lavar. Quando chegar lá na área de serviço, eu mostro para vocês por que tem essa ideia também de pôr a máquina de lavar aqui. Porta de serviço é exatamente ao lado da porta social. Então, no futuro, querendo aproveitar esse espaço para colocar uma geladeira duplex bem grande, não atrapalhe nada a logística da casa. Uma boa bancada em granito, cuba de aço inox, torneira direcional, bons armários de alvenaria. Sob a bancada, os armários estão impecáveis. Essa é a parede que eu comentei, que eventualmente no futuro você pode vir a remover para fazer a integração da cozinha com o salão. Então tem espaço até para duas geladeiras se quiser. Fogão entra do lado de cá. Área de serviço, no futuro, querendo fechar, botar uma porta de vidro temperado, outra porta do seu gosto, você isola e esconde completamente a sua lavanderia da cozinha. Temos mais armários do lado de cá, com uma mini adega, interfone. E área de serviço, também super clara, ventilada, perfeita para secar roupa. Temos um ótimo secador de teto, dá para colocar dois secadores se quiser. E aqui você tem a opção de colocar a máquina de lavar do lado de cá. O último inquilino colocou esse móvel, né? Fácil tirar também, pode voltar ao lugar da máquina, pode pôr a máquina para o lado de lá também. Ficou uma boa bancada em granito, com o tanque em aço inox.
Ótimo. E o visual aqui é livre também. Isso é muito legal para garantir a melhor ventilação. O apartamento possui direito a uma vaga na garagem. A vaga é na convenção, garantida na convenção do condomínio. Todas as vagas são soltas. Ninguém prende ninguém. Não precisa manobrar carro do vizinho. O prédio possui uma charmosa portaria 24 horas, câmeras de segurança e direito a uma vaga na garagem. E lembrando, pessoal, que a todo momento dos nossos vídeos, você pode dar uma paradinha, tirar do modo tela cheia e acessar na descrição a todas as informações pertinentes ao imóvel, valor, valor de condomínio, IPTU, metragem, garagem, entre outros detalhes e, é claro, o link da Vila Ipanema Imobiliária. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de clicar no link, curtir e comentar os nossos vídeos, inscrever-se no canal para receber outros vídeos de imóveis, assim como esse. Siga-nos nas redes sociais. Estamos no Facebook, no Instagram. Não deixe de assistir os outros vídeos de visitas guiadas e narradas da Vila Ipanema Imobiliária. E até logo!